Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, galera. Olha aí, ó. O eucalipto, vocês viram aí, puxando, né? O caminhão. Tá montando agora o eucalipto, montado. Eles cortaram aqui em cima, tá? E é isso aí, ó. Como vocês viram nas imagens, a gente puxou, né, o caminhão do rapaz aí. A gente tá cortando aquele eucalipto, aliás, já foi cortado. Lá embaixo, 5 anos atrás, a gente plantou. Eu gravei até pro canal. E o rapaz tá terceirizando o serviço. E o rapaz faz o serviço com a carregadeira. E quando você amontoa os eucaliptos, né, corta, faz as coisas, amontoa os eucaliptos. É o que tá acontecendo. Quebrou a carregadeira do rapaz. Então ele só tá conseguindo, ele não consegue lá embaixo pegar as toras. Então o que a gente tá fazendo? Tá puxando as toras pra cima aqui pra ele cortar. Então ele vai vir cortar aqui, ó. O Fernandão tá indo lá puxar. Eu vou lá com o Fernandão pra mostrar mais pra vocês esse serviço que a gente tá fazendo. Você vê as imagens de drone aí puxando o caminhão? Top, né? Você tá doido. Bora lá. Olha aí, moçada, ó. O Fernandão tá lá. Essa aqui é a área que tava os eucaliptos, tá? Cortaram aqui. Eles estavam carregando aqui. Só que aqui tem um pouco de água. Dá uma olhada. Forma um brejo aqui, ó. Tem água parada. Eles estão com medo que o caminhão encave. Estão sem carregadeira. Carrega os eucaliptos, então eles vão cortando, vão formando tora assim pequenininha, tá vendo? Um montinho, depois eles vêm carregando. E, enfim, daí tem bastante aqui, tora grande, que tá aí, ó, jogada no meio aqui, ó, que caiu no meio aí, pedido pra gente arrancar com o trator, tá vendo? Daí amarra o cabo e puxa igual vocês estavam vendo lá. E é isso que nós vamos fazer, sempre com cuidado, né? Porque lidar com madeira assim perigoso, escapar cabo, estourar cabo, galho que vai para um lado, vem para o outro, tem que ficar ligado para não pegar na máquina, né? E quer ter cuidado para não danificar o equipamento, né? E é isso aí, show de bola. Olha aqui, quanta água aqui, ó. Tá vendo? Essa água parou aqui, choveu muito no verão, né? E lá não tem saída. Então pensa aqui, ó. A água que cai lá em cima, que chove cai em cima, ela infiltra e sai aqui embaixo, certo? Daí ficou sem saída lá, a água acumulou aí, ó. Agora precisa fazer uma saída para a água sair para lá. As dificuldades do agro, né? Do dia a dia, assim mesmo. Show de bola. E aí, moçada? Tô aqui puxando. O Fernandão tá lá amarrando o cabo nas toras, né? Toro, olha lá. Bem grande até, hein? Chique demais. Devagarzinho. Tem um suco aqui de plantio da cana pra gente pular. O Fernandão vai vir tirar o cabo. Eu puxo pra frente e voltamos lá. Bora lá, pegar de novo. Mais um. Agora sim, moçada, vai tirar aquele lá de trás, ó. Devagar e sempre. Cada água vai sair, ó. Bora. Esse dá uma torinha mais ou menos. É um eucalipto inteiro aí, tá vendo? Show de bola, né? Chique no último. Mais uma árvore inteira dessa sendo tirada, hein? Tirando dentro da... Estourou o cabo. Mole. Escapou, Fernando. Nem estourou, escapou. Hã? Escapou. Será que arrebentou a cinta? Será? O problema é que tem esse toco aqui agora, hein, Fernando? E aí? Como nós vamos fazer aqui, ó? Esse toco aqui, ó, não vai deixar ela subir, ó. Amarra mais pra... Consegue amarrar mais lá? Ó, vou bem devagarzinho. Tá. É, vai ter que dar o ré lá, não vai ter jeito não. Pode deixar lá mesmo. Viu? É, moçada, acontece, né? Então, cuidado, o cabo é um perigo. Cabo é um perigo. Nós estamos usando o cabo do rapaz aí. Nós não temos cinta, né? Tem que tomar cuidado. Ir devagar, igual nós estamos indo. Não fazer loucura. Vou até reduzir uma marcha aqui pra tirar bem devagarzinho. É um perigo. Tem que fazer. E a... Esse é grande, viu? Esse eucalipto é grande. Tem essa tora aqui, ó, que ela vai fazer o eucalipto levantar. O problema é que nessa ponta de cá, tem a onde foi cortado, sabe? Tem um resto onde foi cortado. Toco. O Fernandão pediu pra mudar a direção, vamos mudar a direção. Tem um toco lá que não tá ajudando mais. Bom, moçada, viram aí as imagens puxando aérea? Foi legal, né? Agora eu vou ir na concessionária que eu vou buscar umas peças pra Verdona. A gente vai trocar pro sorgo, deixar em ordem pro sorgo. O Fernando não vai terminar o serviço aqui. Falta 3, Fernando? É? 3, né? Maior. Onde tá outro? Aqui, ó. Nossa, tem um aqui mesmo. Nossa, esse aí vai ser meio chatinho, né? Tem um escondidinho aqui, ó. Vou lá buscar as pecinhas. O Fernando vai ficar aqui. Vou antes que feche. Agora é... 2 horas, umas 3 horas chegou. Show de bola. E o rapaz tá esperando pra cortar. Cê tá doido. Vambora. Isso aí, moçada. A Fernanda vai terminar aí. Eu vou indo embora, tá? Vou na concessionária buscar as peças. Agora só uns gainhos finos aí pra puxar. O mais grosso, né? Puxamos tudo. O rapaz já tá até picando aqui já, ó. Picou bastante. Depois vão vir carregar aí o caminhão. Provavelmente vai ter que vir puxar de novo, igual começou do vídeo aí. Deixa a curtida se gostou do vídeo. Verifica a inscrição. E até o próximo vídeo. Valeu, falou. Damn.